E vamos dizer a vocês que aquele deputado Brucutu vai ficar na cadeia pelo menos até amanhã. O juiz de custódia resolveu mantê-lo preso e a Câmara amanhã julga se ele permanece preso ou não. Tem minhas dúvidas. O que, que a Câmara vai decidir? E é curioso que eles falam assim, não. O problema é do jeito que foi feita a prisão é, em flagrante. Se isso acontece com um de nós, Ora, se acontece com um de vocês, se vocês se comportarem como esse deputado Brucutu se comportou. Agredindo o judiciário, provocando, é, colocando fake news, mentindo, sendo agressivo, exacerbando né, a, a, o direito de crítica, não é? Aliás, eu, vou te contar, que figurinha, nojenta, né? Descobriram da cela, não. Na sala onde ele está, na Polícia Federal, dois celulares. Ou seja, e diz que ele estava rindo o tempo inteiro, não há boa, porque está chamando atenção para ele, ele que é um zero à esquerda, de repente virou um nome nacional e criou essa quizumba toda entre Justiça, é, Supremo e Câmara. É, é impressionante. Mas vamos ver, amanhã, querer, então, ele fica mais um dia e amanhã a Câmara decide, eu acho, eu tenho minhas dúvidas, se ele vai continuar preso vai sair de nariz em pé, com toda aquela arrogância, empáfia e burrice que o conduz.